Boa tarde, senhoras e senhores deputados e deputadas, servidores, assessores, público presente, imprensa, sejam todos bem-vindos. Muito feliz de ver minha querida amiga deputada Lucinha sentadinha aqui olhando para nós, dona de uma coragem invejável, que graças a Deus correu tudo bem, Lucinha, susto passou. Agradecer aqui também publicamente a deputada Marta Rocha, que eu acho que antes de todos, mas também no auge de sua experiência com a Polícia Civil, né, Marta? Cuidou para a gente de toda a atenção com a deputada Lucinha. Coronel Patrícia também, Monteiro, nossa amiga, chefe da Lei Seca, que também se prontificou e foi até a casa da deputada junto com a equipe. Espera aí, deputado. Pode falar. A Coronel Patrícia é minha amiga de muitos anos. Ela falou. Por então isso que eu fiquei à vontade e falei, então vai, Patrícia, porque... Porque a preocupação dos meus filhos, ela é desesperadora. Eu sei disso. Dos meus amigos, familiares, em menos de 15 minutos tinha para mais de 200 pessoas na minha casa. Então mostra o Barcelar, que a gente está vivendo um momento muito ruim na área de segurança. O que eu passei, o sofrimento que eu tive... Eu assumi o risco de dirigir, porque senão eu ia matar o meu segurança, que tem três bonecos, que eu chamo, os três filhos dele. Então eu assumi, porque os caras estão para matar ou morrer. A minha identidade da LERJ, e ela é deputada, você não sabe nem quem é quem, não estou aí para nada, é matar e morrer, infelizmente. A realidade é dura, a gente tem que dar um jeito de salvar o Rio de Janeiro, que aquele povo da Vila Kennedy não merece estar vivendo aquele desespero, são pais de família, precisam trabalhar, fecha tudo, então temos que resolver. E a Coronel Patrícia estava lá me dando um apoio a meus filhos, a minha família. Fico muito feliz, agradeço também a todos os parlamentares que se preocuparam e que acionaram imediatamente, não só a pessoa do presidente da casa, mas diretamente a deputada Lucinha, dizer... que seremos implacável, deputada, junto à Polícia Civil, de quem cobraremos de forma energética as medidas necessárias, não por se tratar de uma parlamentar, mas sim por se tratar da situação que o nosso Estado se encontra com a segurança pública e que é papel não só do governo, mas de cada um, de cada deputado dessa casa, junto com o governo, fiscalizando, exigindo respostas e cobrando resultados, porque aqui indefere... Independe, melhor dizendo, se se trata de um parlamentar ou de um cidadão comum. O que todos nós exigimos, devemos e merecemos enquanto cidadão do Estado do Rio de Janeiro é uma segurança de ponta para que possamos viver melhor no nosso Estado. Deputado professor Josemar. Obrigado, presidente. Primeiro, são dois assuntos que me trazem aqui a essa tribuna. O primeiro é agradecer a todos os colegas que no último sábado parabenizaram pelo mais um ano de vida que completei. Completei 48 anos, né? 48 anos, dos quais 32 dedicados à militância política, à militância social. Comecei minha militância no movimento estudantil secundarista. Depois participei do movimento comunitário, do movimento sindical, de direções partidárias e de construção coletiva nesses anos todos. Tive a honra de ser vereador na cidade de São Gonçalo, onde defendi os servidores, os lutadores, as comunidades, as periferias, e hoje, na condição de deputado estadual, estou à frente de uma comissão importante, que é de combate às discriminações aqui da LERJ. Quero aproveitar a oportunidade também para relatar um triste episódio que aconteceu com a minha pessoa no domingo, retornando do oitavo congresso do PSOL, aonde fui abordado por essas revistas aleatórias que existem em aeroportos. Revista esta que de aleatória não tem nada. É aleatória para pegar o povo pobre, o povo negro, que hoje está tendo acesso de viajar de avião. Lá chegando, me recusei a participar de uma revista em uma sala secreta. Algo que é um absurdo, visto que as pessoas têm que estar sendo revistadas no espaço público e se era assim visibilizadas. Coloquei abertamente isso para os agentes do aeroporto, logo chamaram a Polícia Federal ali presente. Polícia Federal esta, que veio com arma em punho, veio com todo um método de truculência para agir
contra a minha pessoa e contra a minha assessora, que fazia um vídeo naquele espaço. Quero dizer que a partir desse momento, ou melhor, em toda a minha história de vida, estaremos lutando e combatendo o racismo. Agradeço também aos colegas que aqui da casa que deram solidariedade a este absurdo. E direi que estaremos tomando medidas, que iremos a Brasília, se necessário, voltaremos a Brasília, não apenas para aquele aeroporto, mas para fazer contato junto ao Ministério Federal e junto à Superintendência da Polícia Federal, que atos como esse não venham mais a existir. Temos que ter um compromisso aqui de que a gente venha a combater esta revista aleatória, que nada mais é do que uma revista racista, e peço a solidariedade dos pares e a solidariedade institucional dessa casa frente ao que eu sofri, porque um parlamentar, se eu que sou parlamentar, sou negro, tive que passar por aquele constrangimento, imagine o cidadão comum, o cidadão que viaja e que passa do avião. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, professor Josemar. Vamos estar reaberta a sessão agora devidamente. Passe à ordem do dia. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei complementar número 11 de 2023, de autoria do deputado Valdeci da Saúde, que altera a lei complementar 184 de 2018, sem incremento de despesas, ou da organização interna do Instituto Rio Metrópole, na forma que menciona. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda, concluindo por substitutivo. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Pendendo de pareceres das comissões de legislação constitucional complementar e códigos, de transporte e de assuntos municipais de desenvolvimento regional. Para emitir parecer pela comissão de legislação constitucional, deputado Marcelo Dino. Deputado Chico Machado. Deputado Chico Machado, última chamada. Senhor presidente, acompanho o parecer da CCJ. Muito obrigado, deputado. Para emitir parecer pela Comissão de Transporte, deputado Dionísio Lins. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Dr. Deodalto. Deputado Márcio Canella, parecer pela Comissão de Transporte. Favorável, senhor presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Assuntos Municipais e de Desenvolvimento Regional, deputado Carlos Macedo, não está aí, deputado. Deputado Carlos Macedo. Geralmente, Vossa Excelência fica ali sentadinho, agora estava em pé, fugiu ao meu radar. Nada, presidente, uma honra. Projeto de lei complementar número 11 de 2023, de autoria do deputado Valdeci da Saúde, que altera a lei complementar 184/2018, sem incremento de despesas ou da organização interna do Instituto Rio Metrópole, na forma que menciona, parecer favorável. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu duas emendas e retorna às comissões técnicas. Presidência solicita de quem são... Presidente, fazer uma solicitação, Vossa Excelência, se puder, antes de... Deputado Léo Vieira. Se puder cantar o outro projeto... As duas. Tá bom. Ia tentar dialogar, mas o deputado não está na casa. Se ele chegar em tempo, a presidência... Tá bom. Então, Vossa Excelência pode chamar os trabalhos à ordem e inverter a pauta antes de sem cantar problema. A solução desse projeto? Não, obrigado. Sem problema. Presidente. Vamos suspender isso aqui provisoriamente e seguir em diante. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido assim emendada, projeto de lei número 6.233-A, de 2022, da autoria de deputada Renata Souza, que altera a lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Rio de Janeiro o dia da distonia. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, emenda de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em redação,
Em votação, a redação do vencido assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Declaração de voto, presidente. Para a declaração de voto, a deputada autora Renata Souza. Senhor presidente, a gente tem falado muito quanto que é importante cada dia que a gente faz aqui para virar um dia de conscientização num calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro. Muitas vezes pode parecer que é nada, mas diante de um dia que a gente coloca no calendário do Rio de Janeiro, a gente também tem a possibilidade de trazer o debate em todos os espaços públicos, em todas as instituições públicas sobre o tema. No caso da distonia, senhor presidente, é um dia de conscientização da distonia, que é um distúrbio neurológico dos movimentos que se caracteriza por contrações involuntárias dos músculos. Essas contrações fazem com que certas partes do corpo fiquem executando movimentos repetidas vezes de torção ou mesmo que permaneçam em posições muitas vezes dolorosas. Então, a pessoa que tem a distonia, ela sofre muito, porque são movimentos involuntários. Essas contrações, elas afetam a vida da pessoa, afetam a qualidade de vida dessas pessoas e interferem exatamente nas suas atividades cotidianas, como caminhar, dormir, comer e falar. Então, a distonia, ela causa dor, deformidade nos ossos, internações frequentes e perda permanente de movimentos em alguns casos. Além disso, acaba criando estigmas sociais e econômicos diante do fato de que as pessoas que são afetadas pela distonia muitas vezes largam os estudos e possuem muitas dificuldades de inserção no mercado de trabalho. Ou seja, é algo importante para que a gente possa falar da saúde das pessoas, em especial, trazendo um tema que é tão desconhecido do público em geral, que é a distonia. Então, é para conscientizar, é para discutir, mas também é para propor políticas públicas para aqueles e aquelas que hoje são afetados com a distonia. Então, quero agradecer a cada deputado e a cada deputada que pôde contribuir para a aprovação desse projeto. Sigamos aí solidários e irmanados com cada pessoa que sofre com a distonia. Muito obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, deputada. Gostaria de justificar a licença do nosso líder, deputado doutor Serginho, por essa semana e pela próxima, está com problema de saúde familiar. Então, estou aqui publicamente dando justificativa. Conversamos hoje pela manhã e vamos ficar aí por duas semanas com a ausência do nosso amigo doutor Serginho. Anuncio, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei número 461-A de 2023, de autoria do deputado Daniel Librelon, que proíbe a realização de exames ópticos em estabelecimentos ou laboratórios ópticos com a prescrição de lentes de grau por profissão que não seja médico com registro no Conselho Regional de Medicina ou profissional com bacharelado em optometria. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei número 720/2023, de autoria da deputada Verônica Lima, que altera a lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia estadual do Gandula, a ser comemorado no dia 23 de maio. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 288/2019, de autoria do deputado Márcio Canella, que determina a obrigatoriedade de atendimento presencial às operadoras de serviços de TV por assinatura e internet na forma que menciona. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda, de defesa do consumidor favorável com a emenda da CCJ e de Economia, Indústria e Comércio favorável. Relatores, deputados Carlos Mink, Tiago Rangel e Felipe Soares. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Perdão. A presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões.
A presidência chamando os trabalhos à ordem para poder retirar de pauta o projeto que acabamos. Deputado Luiz Paulo. Presidente, eu estive verificando aqui que a emenda que produzi... Ela de qual, é uma... deputado? Desculpa. Estou só voltando no do Librelon, que ele pediu para retirar... Deputado Márcio Canella. Sim. É o 28819. Perfeito. É uma emenda mais para destacar o local de visualização, etc. Então eu retiro para não voltar às comissões. Com a retirada da emenda, em votação, senhores... Em votação, emenda da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio. Projeto de lei número 5.004/2021, de autoria do deputado Dionísio Lins, que altera a lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário do Estado do Rio de Janeiro o dia do Império Serrano. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade, de Cultura favorável com emenda e de Turismo favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Franciane Mota e Júlio Rocha. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda da Comissão de Cultura. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio. Indicação legislativa número 362/2021, de autoria do deputado delegado Carlos Augusto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador o envio de mensagem que dispõe sobre o título para o concurso público de ingresso nas carreiras militares no estado do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas favorável, relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação. Anuncio, incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, redação do vencido. Projeto de lei número 6.463-A, de 2022, de autoria do deputado Giovanni Ratinho, que institui a vacinação décupla V10 obrigatória de cães no território do Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Defesa e Proteção dos Animais, de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado, nosso presidente Rodrigo Amorim. Presidente, parecer é favorável à emenda número 2, favorável com subemenda à emenda número 1, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo. Muito obrigado. Pela Comissão de Defesa e Proteção dos Animais, deputado Chico Machado. Muito obrigado. Pela Comissão de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional, meu querido amigo deputado Renato Machado. Boa tarde, presidente. Parecer favorável acompanhando a CCJ. Muito obrigado, Renato. Deputado André Corrêa, pela Comissão de Orçamento e Finanças. Deputado Carlos Macedo, por favor, nosso vice-presidente. Acompanha a CCJ, presidente. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em votação, em primeira discussão, projeto de lei número 376/2023, de autoria da deputada Dani Balbi, que altera o anexo da lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, dia 2 de maio, como Dia do Trabalho Invisível.
Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela juridicidade e de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social favorável. Relatores, deputados Verônica Lima e Val Ceasa. Pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça e de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, a emenda de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, é favorável à emenda. Para emitir parecer pela comissão... Senhor presidente, deputado, deputado Rodrigo Amorim, por favor. Deputado Rodrigo Amorim. Pois não. É o seguinte, a emenda apresentada do deputado Bárcio Alberto, ela está igualzinha ao artigo 3º do projeto original. Então, no meu entendimento, ela está prejudicada. O quê? Ele tirou a palavra feminino, deputado Luiz Paulo. Olha só, mas o artigo 3º está escrito assim: o dia estadual de reconhecimento do trabalho invisível se destina a conscientizar a população. Ah, é verdade. Ele tirou o feminino do doméstico. O trabalho doméstico como um todo. O senhor me perdoe. Eu não entendi a emenda, que achei que estava igualzinho. O senhor tem toda a razão. Senhor presidente. Pode ser. Mas aí tem que se fazer na CCJ por causa do substitutivo, entendeu? Ah, tá bom. Eu concordo com Vossa Excelência. Quando Vossa Excelência diz doméstico, tanto vale ser masculino quanto feminino. Vale todos. É isso. O que a gente pode fazer é fazer o parecer. Uma subemenda, aceita a emenda número 1 com subemenda. E aí faz o ajuste do texto botando prioritário ou não. Presidente, questão de ordem, presidente. Chamar os trabalhos à ordem, presidente. Deputado Amorim, vontade. Chamar os trabalhos à ordem, pedir para Vossa Excelência para reconsiderar o parecer, em acordo com o autor aí, o deputado Márcio Galberto, autor da emenda. O parecer passa a ser favorável à emenda número 1, à emenda com subemenda. Porque aí a gente vai fazer um pequeno ajuste de texto, Marquinhos, botando, ao invés de excluir a palavra feminino, como é a intenção da emenda original, botar prioritariamente feminino, fazendo uma subemenda à emenda. Então, o parecer é favorável à emenda com subemenda. Obrigado, presidente. Muito obrigado. Para emitir parecer pela Comissão de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, deputado Márcio Canella. Favorável, senhor presidente. Com os pareceres emitidos, em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça, as emendas de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Declaração de voto, presidente. Deputada Dani Balbo. Queria, mais uma vez, parabenizar os esforços coletivos dessa casa e congratular o conjunto das deputadas e dos deputados aqui dessa legislatura no avanço que é incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia de reflexão, muito mais de comemoração, acerca do trabalho invisível, que é justamente o trabalho que se desenvolve no âmbito doméstico, que historicamente é imputado para as mulheres. A gente sabe da importância desse trabalho que é desenvolvido no âmbito do lar para a reprodução daquilo que é fundamental e que nos constitui enquanto seres humanos e cidadãos, que é a nossa força de trabalho. Nossa força de trabalho entendida como o empenho do trabalho, mas também a nossa capacidade criativa, a nossa capacidade regenerativa. E quem cuida desse processo tão importante para que a gente tenha longevidade, que a gente possa ter produtividade numa perspectiva tanto mais estreita, pensando no sistema capitalista, mas numa perspectiva mais lata, pensando na contribuição do ser humano para a sociedade, são
historicamente às mulheres. E esse trabalho, presidente, é um trabalho invisibilizado. É um trabalho que não tem início, não tem fim. É um trabalho cujo cumprimento da jornada é extenuante, que sobrecarrega mental e fisicamente, historicamente, as mulheres e que foi crucial para o estabelecimento do capitalismo e das formas de opressão que o capitalismo empreende. Então, lançar luz para a reflexão desse trabalho, para a perspectiva de remuneração desse trabalho, é muito importante para que nós alcancemos, quem sabe, num futuro próximo, nessa legislatura, por que não, projetos de leis que garantam a regulamentação desse trabalho desenvolvido no âmbito doméstico como remuneração adequada, entendendo a sua centralidade para a produção e para o trabalho desenvolvido no âmbito social, de modo mais geral, incluindo esse trabalho e feito em correlação com aquele que é estabelecido fora do ambiente doméstico. Então, ganhamos todas nós e, com certeza, com esse avanço, nós lançamos luz fundamental à participação importantíssima das mulheres no nosso sistema social. Obrigada, presidente. Gostaria de registrar a presença do nosso eterno secretário Léo Rodrigues. Seja bem-vindo aqui na casa, Arnaldo Neto também, nosso conterrâneo, está ali com Carla ao pé do ouvido. Anuncio. Projeto de lei número 911/2023, de autoria dos deputados Vinícius Cozolino e Rafael Nobre, que cria o Programa Estadual de Adaptação de Moradias para Pessoas com Deficiência ou Mobilidade Reduzida. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas de pessoa com deficiência favorável com as emendas da CCJ, de defesa dos direitos humanos e cidadania favorável, de política urbana, habitação e assuntos fundiários favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça e de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Fred Pacheco, Dani Monteiro, Samuel Malafaia e Carlos Macedo, pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Pessoa com Deficiência, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Presidente, favorável às emendas número 1, 4 e 6, favorável com subemendas emendas 3 e 5, contrário à emenda número 2, concluindo por substitutivo. Para emitir parecer pela Comissão Pessoa com Deficiência, deputado Fred Pacheco. Deputado... Recording in progress. Oxi. Deputado Munir Neto, por favor. Presidente, favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Muito obrigado, deputado Munir. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, deputada Dani Monteiro. Presidente, no mérito, essa comissão avalia que esse projeto é bastante salutar e mereça prosperar. Cada vez mais a gente tem que pensar todas as questões do nosso Estado, como a questão da moradia, a partir também dos seus recortes, ou seja, falar do déficit de moradia no Estado, mas falar também de quem são os grupos mais vulnerabilizados e afetados. Portanto, no mérito, é favorável ao projeto e também favorável a todas as emendas de plenário. E, presidente, peço a sua pequena atenção para, no final desse parecer, saudar a volta do deputado Carlos Augusto à casa. O deputado presidiu a Comissão de Segurança Pública e fez um trabalho ímpar com a Comissão de Direitos Humanos no tempo que esteve ali à frente. Então, saudar a volta, deputado. Seja muito bem-vindo à casa.
Para emitir parecer pela Comissão de Política Urbana e Habitação, o deputado Cláudio Caiado. Deputado Renato Miranda. A presidência designa o deputado Márcio Alberto, por favor. Acompanho as sessões, presidente. Muito obrigado, deputado. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, nosso vice-presidente Carlos Macedo. Acompanha a CCJ, presidente. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam com a comissão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Para declaração, presidente. Primeiro, o deputado Carlos Mink, em seguida ao nosso autor do PL, deputado Vinícius Cozolino. Presidente democrático, eu, antes do deputado Vinícius Cozolino, nosso companheiro da CCJ, falar, eu queria dizer porque que eu votei favorável a esse projeto, o PL 911, do Vinícius Cozolino e do Rafael Nobre, que o programa de adaptação de moradia para pessoas com deficiência ou mobilidade. Vocês têm muita razão e muita sensibilidade. Não adianta nós fazermos lei dizendo contra a discriminação e não criarmos mecanismos objetivos das pessoas que tenham deficiência ou mobilidade reduzida possam acessar os serviços, possam acessar a moradia e a habitação, que é um dos principais elementos de constituição de uma família, de ter direito, em suma, a um lar. Então, essas moradias, elas têm que ser adaptadas. Eu me lembro, deputado Vinícius Cozolino, que há muito tempo atrás estávamos discutindo programas de habitação popular e eu botei lá uma emenda, não era um projeto, era uma emenda, dizendo que para as pessoas com deficiência deveriam ser no andar térreo. Eu já tinha essa preocupação. Mas vocês foram mais além, falaram da adaptação. Isso é muito importante. Essas pessoas, elas têm uma situação especial e devem ter tratadas com todo respeito e deve haver uma adequação do produto, no caso a moradia, para essas pessoas poderem realmente... Você vai dar uma moradia que tem uma escada para chegar lá, que tem uma situação que a pessoa não consegue. Então, na verdade, você está, deputado Vinícius, vedando de alguma maneira ou dificultando esse acesso. Portanto, eu acho que vocês tiveram muita sensibilidade, o projeto é muito meritório, espero que seja sancionado. Vamos fazer o cumpra-se, vamos para as moradias com as pessoas com deficiência para ver se as casas realmente estão adaptadas como deve ser. Parabéns. Obrigado, deputado. Declarar voto. Boa tarde, deputado Vinícius Cozolino. Para declarar voto, senhor presidente. Gostaria de agradecer aos colegas pela aprovação do projeto. A Lei Brasileira de Inclusão, desde 2015, determina que as pessoas com deficiência tenham acesso à moradia e, para isso, é imprescindível que o poder público invista na adaptação dessas residências. No Brasil, 24% da população, segundo o nosso censo, possui algum tipo de deficiência, sendo delas 10 milhões com deficiência de tipos graves. Então, nada mais justo do que nós permitirmos e exigirmos do poder público que invista na adaptação de moradias para pessoas com deficiência e também para pessoas idosas que tenham dificuldade em sua locomoção. Eu agradeço a todos os colegas e espero que, tão breve possível, esse projeto possa retornar à ordem do dia em segunda votação. Obrigado a todos. Questão de ordem, presidente. Obrigado, deputado. Questão de ordem. Senhor presidente, deputado Rodrigo Amorim, deputado, quanto ao PL 376,
parece que houve um mal entendido aqui. O deputado Rodrigo Amorim, ele veio falar comigo a respeito de uma emenda que eu tinha feito, que segundo o deputado Rodrigo Amorim, Vossa Excelência Dani Balbi, afirmou para ele que havia conversado com a minha assessoria e que nós concordamos que fosse introduzido na emenda que fiz o termo prioritariamente. Eu vou ler a minha emenda original. Ela diz o seguinte: modifique-se o artigo 3º, que passa a ter a seguinte redação. Artigo 3º. O Dia Estadual de Reconhecimento do Trabalho Invisível se destina a conscientizar a população em relação ao valor do trabalho doméstico não remunerado. Ponto. E por que não poderia ter prioritariamente? Porque homens também realizam esse tipo de trabalho. E se eu estivesse colocado prioritariamente, eu estaria excluindo esses homens que, de maneira digna, também realizam esse tipo de trabalho que é reconhecido por nós de doméstico. Então, isso não está na emenda e isso não foi conversado com a minha assessoria. Muito obrigado. Questão de ordem, presidente. Obrigado. Questão de ordem, nosso nobre deputado. Senhor Rodrigo presidente, Amorim. Já me dirigindo ao nobre deputado Márcio Gualberto. Deputado Gualberto, essa casa, deputado Gualberto, é a casa do diálogo. Então, eu parto do pressuposto e tenho tentado conduzir os pareceres, sobretudo os pareceres orais, no âmbito da CCJ, aqui em plenário, da forma que possamos acomodar aqui os interesses e as opiniões diversas. Obviamente que, ao aceitar, acatar a emenda como relator da CCJ, apresentada por Vossa Excelência, independente de qualquer ponto de vista ideológico, obviamente há trabalho doméstico de homens e de mulheres. Então, Vossa Excelência, muito sabiamente, coloca uma emenda que retira do texto original a palavra feminino, porque está protegendo a toda sorte de trabalho doméstico, independente da questão sexual de quem faz o trabalho doméstico. Quando uma deputada nessa casa, que é a casa do diálogo, fala em plenário que houve acordo com outro deputado, eu parto da presunção de boa-fé, que, embora Vossa Excelência não estivesse em plenário, naquele momento, estava ali atrás, mas parto do pressuposto que houve diálogo, pelo menos, entre as assessorias. E Vossa Excelência vem aqui e desmascara. Então, presidente, por óbvio, uma vez que eu fui induzido a erro por algo que não aconteceu, por um acordo que não aconteceu, e aí peço aqui a atenção do Marquinho e especialmente de Vossa Excelência, presidente, ou chamar os trabalhos à ordem para que eu possa retificar o parecer, que aí passa a ser favorável à emenda e não favorável com subemenda, ou que nós, na subemenda, não mudemos absolutamente nada que não seja uma vírgula, um ponto, e mantemos ali a redação original da emenda, que é retirando a palavra feminino. Então, eu vou fazer o apelo aqui com Vossa Excelência, que, por favor, chame os trabalhos à ordem para que eu possa proferir novamente o parecer que passa a ser favorável à emenda sem subemenda. Presidente, fazer um apelo aqui ao presidente da CCJ, a Vossa Excelência. Evidentemente, parece que houve um mal-entendido, no mínimo, de comunicação. Eu avisei a autora do projeto, a deputada Dani Balbi, que voltou ao gabinete dela após a aprovação, que ela pudesse vir aqui ao plenário para conversar com o deputado Márcio Gualberto e com o presidente da CCJ, Rodrigo Amorim. Então, se pudesse só aprovar o próximo projeto e voltar esse projeto quando a deputada estiver aqui, porque aí eles conversam para ver se há possibilidade de ter algum entendimento. Pode ser? Pode ser? A presidência vai chamar os trabalhos à ordem.
ao projeto de lei de complementar 11/2023. O deputado Léo Vieira retirou as duas emendas. Senhor presidente, a questão de ordem em relação a esse projeto que Vossa Excelência está mencionando, a retirada de emendas por parte do deputado Léo Vieira, eu vou pedir, então, uma vez que foi retirada a emenda e o projeto continua em pauta hoje, vou pedir a Vossa Excelência a forma final de redação, senhor presidente. A presidente interfere o pedido de Vossa Excelência. Em votação, o projeto de lei complementar, surge que aprovo, permaneça como estão, aprovado. Em forma final, vai autógrafo. Senhor presidente, apenas uma comunicação, por favor. Ressuscitei. Pode falar, presidente. Ressuscitei. Ainda não pereci. Ainda não pereci, presidente. Presidente Brazão. Pode falar. E demais colegas, eu quero agradecer a solidariedade recebida por parte dos colegas desta casa ao serem informados pela mesa, presidente, da presidência dessa mesa, que estivemos internados. Aos 70 anos, eu nunca tinha sido internado num hospital. E agora fiquei lá 4 dias, né, fazendo uma série de exames e recebendo a solidariedade dos colegas, dos companheiros, a visita da colega Índia Armelau, do Júlio Rocha. Claro, lá não cabe 70 deputados, eu tenho certeza que a amizade que nós construímos aqui nessa casa, todos os demais colegas desejariam nos visitar, mas estamos de volta às atividades dessa casa e agradecendo a solidariedade de todos, dos companheiros e, claro, muito obrigado a todos que solidarizaram conosco nesse momento em que passamos por esta internação, mas estamos de volta. Obrigado a todos. Parabéns, deputado. Presidente, uma breve questão de ordem. Questão de ordem, nossa nobre deputada Marina, do MST. Presidente, quero registrar que está aqui entre nós o companheiro Antônio Shaolin, que é um militante, um dirigente histórico da favela da Rocinha, e dizer das boas-vindas, Shaolin, que você seja muito bem-vindo de estar aqui na Casa do Povo, junto aos trabalhos hoje, junto conosco. Obrigada, presidente. Falou, deputada. Anuncio. Projeto de lei 1055/2019, de autoria do deputado Carlos Macedo, que determina a obrigatoriedade de ambulantes em centros de treinamento desportivo, na forma que menciono. Pendente parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, de Esporte e Lazer, de Defesa Civil, de Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Finanças, Fiscalização e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Justiça, nosso nobre deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, parecer da CCJ é pela constitucionalidade com emenda. Obrigado, meu nobre deputado. Pela saúde, Tandy Vieira. Presidente, boa tarde. O projeto, o parecer do projeto é favorável pelo mérito, nobre deputado Carlos Macedo, mas a gente acredita que ele precisa ser um pouquinho aprimorado sob o risco de inviabilizar a prática esportiva nos centros com porte um pouco menor. Então, a gente espera que as emendas apresentadas resolvam essa questão. Obrigado aí. Pelo esporte e lazer, Carlinho do BNH, nosso nobre deputado. Índia Armelau. Nossa nobre deputada Índia Armelau. Alan Lopes. Nosso nobre deputado, amigo, Alan. Presidente, acompanhe a CCJ. Obrigado, nosso nobre deputado. Pela Defesa Civil, nosso nobre amigo aí recente, tá? Antônio de Paula. Antônio de Paula. Cadê ele?
Nosso nome, deputado Antônio de Paula. É, Tia Ju, Rafael Nobre. Nosso nome, deputado Rodrigo Amorim. Defesa Civil. Acompanha a CCJ, senhor presidente. Obrigado. Economia, Indústria e Comércio, Anderson Moraes. Nosso nome, deputado Anderson Moraes. Daniel Libreiron. Nosso nome, deputado Daniel Libreiron. Anderson Moraes. Boa tarde, senhor presidente. É, acompanho o parecer da CCJ. Obrigado, nosso nome, deputado Anderson Moraes. Pelo Orçamento, Finanças e Fiscalização e Controle, André Correia. Carlos Macedo. Renato Miranda. Renato Miranda. Arthur Monteiro. Nosso nome, deputado Arthur Monteiro. Andrezinho Siciliano. Vinícius Gozolino. Opa, Andrezinho. Acompanha a CCJ, presidente. Obrigado, deputado. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo mais quem queira discutir, encerrado a discussão. A presente proposta recebeu 5 emendas, retorna às comissões. Oi? É. Projeto de lei 1362/2019, de autoria do deputado Flávio Serafim e Marta Rocha, que cria o banco de pedidos de remoções e de permutas da Fundação de Apoio à Escola Técnica FAETEC. Pendente parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Educação, de Serviço Público, de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle. Para dar os pareceres aqui, Constituição de Justiça, Rodrigo Amorim. Nosso nome, deputado Rodrigo Amorim. Constituição e Justiça, Serafim. É pela constitucionalidade, senhor presidente. Educação, Alan Lopes. Tá bom. Agradecer. Didê, né? Acompanhe a CCJ, presidente. Obrigado. Servidores públicos. Oi? Marta Rocha é a autora. Vamos chamar nosso nome, deputado Luiz Paulo Nó. No mérito, favorável, senhor presidente. Obrigado, meu deputado. Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle, André Correia. Carlos Macedo. Renato Miranda. Arthur Monteiro. Nosso nome, deputado Andrezinho Siciliano. Favorável, presidente. Obrigado, Andrezinho. Com os pareceres emitidos, em discussão. Senhor presidente, eu fiz uma emenda, estou retirando a emenda, por favor. Com a retirada da emenda do nosso nobre deputado Luiz Paulo, não havendo mais quem queira discutir, em votação. Sou que aprovo, permanece como estão, aprovado, em primeira discussão. Presidente. Retorno em segunda. Rapidamente, apenas aqui dizer que esse projeto do deputado Flávio Serafini e eu é um projeto fruto de um debate que nós travamos na Comissão de Servidores Públicos a respeito das dificuldades da Fundação de Apoio à Escola Técnica FAETEC. E o que se pretende aqui, na verdade, é que as remoções possam, de alguma maneira, atender verdadeiramente os interesses dos servidores. Por isso que a gente está aqui criando esse banco de pedido de remoção e de permuta para que os próprios funcionários possam se articular entre si e encontrar uma maneira que possa atender não só os interesses dessa importante instituição de ensino e de ciência e tecnologia, mas que também, em última análise, atenda aos servidores. E eu tenho absoluta certeza que o deputado Flávio Serafini também vai querer dar a sua contribuição. Obrigado aí. Nosso nobre deputado Serafim, com a palavra.
Presidente, quero agradecer a todos os deputados, especialmente os relatores do projeto. Projeto de lei 1362 de 2019, que cria o Banco de Pedidos de Remoções e Permutas da Fundação de Apoio à Escola Técnica. Esse é um projeto que a gente construiu, debatendo na Comissão de Servidores, debatendo na Comissão de Educação, como destacou aqui a deputada Marta Rocha, sobre a necessidade que os servidores, às vezes, têm de mudarem de local de trabalho e como a falta de uma organização permanente disso, muitas vezes, acaba contrariando o próprio interesse público. Às vezes, tem um servidor que está em Niterói, quer ir para Quintino, tem um de Quintino, quer ir para Niterói, e não tem um banco de permuta para organizar esse processo. Então, o objetivo desse projeto é criar uma ferramenta no serviço público que atenda ao servidor e otimize também a administração pública, garantindo bem-estar para esse servidor que muitas vezes se muda, que muitas vezes tem uma mudança de perfil profissional que o leva a desejar trabalhar em outra unidade e que falta, às vezes, na FAETEC, assim como na Secretaria de Educação, um sistema desse tipo. A gente tem um projeto semelhante na Secretaria de Educação, que a gente também vai querer trazer para aprovação, e a gente não tem dúvida que, com isso, vai dar uma ferramenta para o governo do Estado gerar mais bem-estar para os servidores, nesse caso da FAETEC, e a gente espera que, em breve, também da SEDUC, aqui no Estado do Rio de Janeiro. Então, obrigado a todos os deputados. Obrigado. Obrigado, Serafim, nosso nobre deputado. Quero também agradecer aqui a presença do nosso nobre Didê, presidente do Instituto Rio Metrópole. Parabéns, nosso amigo aqui, presidente. Aqui. Anuncio projeto de lei 5182/2021, de autoria do deputado Brazão, que dispõe sobre o Programa Estadual de Resíduo, do Estado do Rio de Janeiro, procede na forma que menciona, pendente parecer das Comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Meio Ambiente e de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Nosso nobre deputado Carlos Mink. Presidente, eu já falei com Vossa Excelência, falei também com o deputado Amorim, Rodrigo Amorim, presidente da CCJ. Vosso projeto é muito bom. Eu tenho uma lei de 20 anos atrás, é a 4191, de 30 de setembro de 2003, que dispõe sobre a política estadual de resíduos sólidos e da outras providências. Então, para não pedir a prejudicabilidade, então eu vou requerer a Vossa Excelência, presidente, que remeta a CCJ para a gente transformar a sua lei numa lei que modifica a lei existente, porque eu verifiquei que no seu projeto tem vários pontos relevantes que não estão na minha lei original de 20 anos atrás. Então, para não pedir a prejudicabilidade de comum acordo com Vossa Excelência, remeter a CCJ para transformar numa lei que altera a lei, acrescentando vários dispositivos que eu quero deixar já claro que eu concordo com eles e acho meritórios. Muito obrigado, meu nobre deputado Carlos Mink. Eu tinha 15 anos de idade quando você fez esse projeto. Tá? Anuncio. Projeto de lei número 5488/2022. Ah, presidente, só um instante. Vossa Excelência tem que cantar, então, que remete a CCJ. Então já está. Já acertou, já. Por isso, nosso nobre deputado. Projeto de lei 5488/2022, de autoria deputada Tia Ju, e dispõe sobre o Estatuto das Vítimas de Calamidades Públicas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer das Comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, com emendas. Relator, deputado Rodrigo Amorim, pendente parecer das comissões. De Defesa dos Direitos Humanos e da Cidadania e de Saúde de Pessoas com Deficiência, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Assuntos Municipal, Desenvolvimento Regional e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer, Defesa dos Direitos Humanos, Cidadania, Dani Monteiro, nossa nobre deputada Dani Monteiro.
Senhor presidente, o projeto chegou a passar numa reunião ordinária da comissão, foi um grande debate, inclusive com a autora, que é membro suplente da comissão, deputada Tia Ju. O parecer, ele hoje fica sobre a minha própria relatoria da presidência, e no mérito, o parecer é favorável, apenas favorável. Obrigado, minha deputada. Pelos parecer da saúde, Tande Vieira. Presidente, parecer é favorável. Obrigado, deputado. Pessoa com deficiência, Fred Pacheco. Nosso nome, deputado Fred Pacheco. Júlio Rocha. Antônio de Paula. Gisele Monteiro. Muni Neto. Nosso nome, deputado Muni Neto. Pessoas com deficiência, nosso nome. Presidente, parecer favorável. Obrigado, nobre deputado. Segurança Pública e Saúde de Polícia. Márcio Galberto, por gentileza. Nosso nobre deputado. Favorável, senhor presidente. Muito obrigado, nosso nobre deputado Márcio Galberto. Assuntos Municipal e Desenvolvimento Regional. Renato Machado, nosso nobre deputado Renato Machado. Defensor de Maricá. Obrigado, presidente. Parecer favorável. Obrigado, meu nobre deputado. Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle, André Correia, Carlos Macedo, Renato Miranda, Arthur Monteiro, nosso nobre deputado Andrezinho Siciliano. Nosso nobre deputado Vinícius Gozolino. Nosso nobre deputado Cláudio Caiado. Anderson Moraes. Nosso nobre deputado Anderson Moraes, de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle. Senhor presidente. Sidney Aquele. Senhor presidente, acompanho o parecer da CCJ. Muito obrigado, meu nobre deputado. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, apresente proposta, recebeu 9 emendas e retorna às comissões. Projeto de lei número 669/2023, de autoria do deputado Anderson Moraes, que dispõe sobre a obrigatoriedade de envio de mensagem aos proprietários de veículos apreendidos por estacionamentos irregulares no Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona, pendente de parecer das Comissões de Constituição e Justiça, de Transporte e de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira. Os pareceres para emitir Constituição e Justiça, nosso nobre deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, é pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Muito obrigado, nosso nobre deputado Rodrigo Amorim. Transporte, nosso nobre deputado Dionísio Lins. Senhor presidente, voto favorável com a CCJ, senhor. Muito obrigado, nosso nobre deputado. Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle, André Correia, Carlos Macedo, Renato Miranda, Arthur Monteiro, Andrezinho Siciliano, Vinícius Gozolino, Cláudio Caiado. Não pode. Renata Souza. Nossa nobre deputada Renata Souza, Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira. Senhor presidente, trata-se do projeto de lei 669/2023, de autoria do deputado Anderson Moraes, que dispõe sobre a obrigatoriedade de envio de mensagem aos proprietários de veículos apreendidos por estacionamento irregular no Estado do Rio de Janeiro. Parecer é favorável.
Muito obrigado, minha nobre deputada Renata Souza. Com os pareceres emitidos, em discussão, senhor presidente, queira discutir, nosso nobre deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu gostei do projeto. Tinha feito emendas para dar maior amplitude ao projeto. Mas a CCJ fez um substitutivo. E essas emendas não estão cobrindo o substitutivo, estavam cobrindo o projeto original. Visto que o substitutivo está aprovado, e ao parecer que tem ascendência sobre os outros, eu estou retirando as minhas emendas. Acho que são 3 ou 4. 4 emendas. Parabéns, deputado Luiz Paulo. Com os pareceres emitidos, em discussão. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, nosso nobre deputado autor, Anderson Moraes. Presidente, boa tarde. Boa tarde a todos os colegas deputados da Assembleia Legislativa. Nosso projeto de lei que visa apenas dar publicidade, né? Nos casos excepcionais, quando os veículos forem rebocados em locais que estejam ali atrapalhando as vias. Deixar bem claro aqui no parlamento que eu sou contrário, né, a que a gente leve o carro do usuário, que a gente reboque o carro do usuário para dentro do depósito. Eu acho que se está andando na rua de forma irregular ou coisa desse tipo, eu acho um absurdo nós deixarmos a família do contribuinte no meio da rua por conta disso. Eu sou a favor de aplicar ali uma multa e deixar prosseguir a família até o seu destino. Mas sabemos também que tem ocasiões onde os veículos são estacionados em locais que acabam obstruindo a via, né? São colocados em locais onde também a gente não pode deixar que um veículo ele atrapalhe toda uma população. Portanto, nesses casos, não tem jeito, o veículo será rebocado, mas a gente quer evitar que a família tenha aquele susto, sabe, aquela sensação de você chegar num determinado local e você dar falta do seu veículo. E, naquele período, você ficar na dúvida se o seu carro ele foi rebocado ou se o seu carro foi roubado. Então, nós criamos esse projeto aqui de forma com que fique obrigado ao órgão que efetuou ali o reboque, que ele avise ao proprietário do veículo, através de um SMS, através de algum, usando hoje a tecnologia que nós temos, para que a pessoa tenha condições e saiba, né, que o veículo não foi roubado. E quero aqui, de antemão, agradecer ao deputado Luiz Paulo, que entendeu o contexto do projeto, retirou as emendas. Deputado Luiz Paulo, que está sempre contribuindo em todos os projetos que eu apresento aqui nessa casa. E também agradecer à CCJ, que entendeu melhor, que entendeu que ao invés de que nós criássemos uma lei, que nós fizéssemos a modificação de uma lei que já existe, descomplicando assim a tramitação do nosso projeto. Tá bom, presidente? Muito obrigado aí, obrigado a todos os deputados que votaram conosco no nosso projeto. Muito obrigado, parabéns pelo esse projeto. Nosso nobre deputado Anderson Moraes, para discutir, nosso nobre deputado Felipe Pobel. Obrigado, presidente. Presidente, primeiro eu quero aqui parabenizar o deputado Anderson Moraes pela iniciativa do projeto, visto que nós estamos em um momento de confecção, construindo o Estatuto da Blitz no Estado do Rio de Janeiro. A Comissão de Combate à Desordem Urbana, junto com a CPI de Serviço Delegado, deputado Rodrigo Amorim, deputado Alon Lopes e eu, temos trabalhado arduamente para que a população tenha os seus direitos cumpridos e os agentes os seus deveres. Nós temos trabalhado justamente para acabar com uma das injustiças, né? É essa apresentada pelo projeto do deputado Anderson Moraes, que consta no Estatuto da Blitz. Ele hoje menciona aqui os carros estacionados em locais, né, proibidos, que são rebocados, não é isso, deputado? Que atrapalham o trânsito. Mas o que acontece vai além disso.
os próprios carros que são rebocados nas operações ilegais, o dono do seu veículo, o proprietário do veículo, não sabe nem para onde o carro vai. Ele tem que entrar no site do Detran 2, 3 dias depois, né, ou no site da empresa que está rebocando, para saber para onde foi o seu veículo. E muitas das vezes, o seu veículo, né, fica, vai para 200, 300 quilômetros do local que foi feita a sua operação. Então, assim como o projeto do deputado Anderson Moraes, né, dessa forma mesmo, dessa mensagem que está aí, já consta também no estatuto da Blitz, visto como o que acontece também nas operações. Então, deputado Anderson, parabéns pelo projeto e convido Vossa Excelência para estar participando com a gente dessa confecção lá, porque as mensagens que estão chegando agora, visto, né, em tudo que nós denunciamos, vai de encontro ao que está constando no estatuto, que o estatuto vai fazer, vai criar as regras, né, que os agentes vão ter que cumprir e a população. Nós temos que ter coerência nessas operações. Não pode deixar acontecer da forma que vem acontecendo. Nós vamos estar também confeccionando a cartilha do cidadão. O cidadão já vai chegar na operação sabendo o que um agente pode fazer, o que um agente não pode fazer. Nós queremos acabar com toda essa arbitrariedade que vem acontecendo no estado do Rio de Janeiro, como aconteceu agora em Nilópolis essa semana. Nós chegamos numa operação que não tinha ordem de serviço na mão dos agentes do Detran. E não tem um bom senso, deputado Dionísio Lins. Nós encontramos um cidadão com uma filha de colo, uma filha na mão, suas compras, cadeirinha de criança, tendo seu carro rebocado sem nenhuma coerência, sem nenhum aviso, sem nenhuma orientação. Algo inaceitável que todos nós estamos passíveis de passar por isso. Ou com nós mesmos, com parente, ou com amigo, ou com pessoas mesmo de bem do nosso estado. Assim como nós encontramos em Nilópolis, encontramos em diversos municípios. E fica aqui, né, um alerta aos prefeitos. A gente que não bate no CPF do prefeito, a gente não cobra do CPF do prefeito, a gente cobra nessas operações ilegais. E tem muito prefeito ficando incomodado com essas cobranças. Ora, se o prefeito está ali para zelar pelo seu munícipe, para zelar pelo cidadão, o prefeito, e cobrem dos prefeitos, que cessem esse convênio com o Detran para acabar com essa pouca vergonha que vem acontecendo. Se acontece no seu município, tem anuência, tem a conivência do prefeito visando arrecadar. Então, peço aqui aos vereadores, à população, que cobre do seu prefeito, que finde esse convênio com o Detran para que possamos ter operações legais. Deixando claro que a comissão não é contrária às operações de segurança. Nossa bancada, a bancada conservadora, a bancada do PL, é a que mais defende a segurança pública aqui nesse parlamento. Nós defendemos arduamente a segurança pública. Somos a favor, sim, das operações de segurança para retirar vagabundo da rua, retirar armas, retirar drogas. Agora, não dá para aceitar operação, né, praticada por essa máfia do reboque que só visa arrecadar, arrecadar, arrecadar. Mas vamos ter boas notícias. Tenho certeza que, através do Estatuto da Blitz, que ontem ficamos a madrugada toda confeccionando, trabalhando com especialistas em cima desse estatuto da Blitz, junto com o deputado Alan Lopes, com o deputado Rodrigo Amorim, essa porrinhação, esse tormento que assola a população, tenho certeza que nós vamos findar. Muito obrigado, presidente. Nosso nobre deputado pela ordem aqui, Carlos Mico, para discutir. Presidente Brazão, eu queria, em primeiro lugar, declarar que eu votei favoravelmente ao projeto 669 do deputado Anderson Moraes, porque ele vai na racionalidade. O que está obstruindo, sim. O que não está obstruindo tem que ser tratado diferentemente. A pessoa tem que saber se o carro foi roubado ou foi rebocado, onde é que ele foi parar. Então, me parece que o seu projeto, deputado Anderson, tenta conciliar o direito coletivo com o direito individual. Não pode ser individualista e ferrar com o trânsito em geral. Mas a pessoa tem o direito de saber o que aconteceu. Né? E, sobretudo, se não está interrompendo, por que rebocar? Por que não apenas multar? Eu só queria acrescentar um outro ponto. Vossa Excelência falou, o deputado Felipe Pobel falou também, e falei já com o deputado Amorim, deputado Felipe Pobel, que é a questão das blitz. Eu tinha falado já com Vossa Excelência e com o deputado Amorim que eu tinha um PL sobre blitz inteligente, mas, na verdade, eu me enganei, já é lei. Então, nós temos, e quando Vossas Excelências forem sistematizar a questão das blitz, vejam essa lei,
que é uma lei interessante, que determina o que é uma blitz inteligente e o que é perda de tempo, perda de energia e perturbar a vida do cidadão. Porque você fazia blitz sempre no mesmo lugar, deputado Dionísio, os bandidos já sabem que aquele lugar tem a blitz. Então, para que serve aquilo? Então, faz uma fila enorme, pode servir para um achaque, eventualmente. Blitz inteligente tem uma série de questões que você usa até a incerteza e critérios técnicos. Então, isso já é uma lei. Então, só para dizer, deputado Polbello, eu não sou da bancada conservadora, embora seja um conservacionista do meio ambiente, mas eu me preocupo com a segurança e me preocupo com o direito do cidadão. Vossa Excelência vai ver como está empenhado, do meu modo de ver, corretamente, nessa questão do Estatuto da Blitz. Você vai ver, deputado, Vossa Excelência, melhor dizendo, Vossa Excelência vai ver, que nessa lei da Blitz inteligente, nós tentamos, assim como o deputado Anderson conseguiu, no projeto de lei dele, combinar a questão coletiva com a questão individual e a questão da eficiência, essa lei da Blitz inteligente, creio que está muito alinhada com os vossos propósitos, bem que vocês levantam outros pontos que, naturalmente, não tinham nesse projeto. Mas para dizer que você não precisa de ser conservador para se preocupar que a Blitz pegue o infrator e não perturbe a vida de milhares e milhares de pessoas gastando dinheiro público. Daí esse conceito de blitz inteligente, que eu acho que pode perfeitamente ser incorporado nesse estatuto que vocês estão redigindo e que vai contar com o nosso apoio também. Presidente, só porque fui citado aqui pelo meu colega deputado, meu amigo deputado Felipe Polbello, primeiro deixar aqui bem claro trabalho que Felipe Polbello, Rodrigo Amorim, Alan Lopes estão fazendo, trabalho de extrema necessidade para o Estado do Rio de Janeiro. Estão aí de forma protegendo, né, muitas arbitrariedades que vinham acontecendo com relação aos reboques aí nos veículos. Mas quero aqui também deixar bem claro a minha posição com relação ao que é um estacionamento irregular. Estacionamento irregular, a partir do momento que tem um carro, né, o condutor, ele acha que ele tem o direito de parar o carro numa via primária, no local onde é proibido estacionar, na Avenida Brasil, na Presidente Vargas, na diversas avenidas que tem aí obstruindo, tá, eu acho que acaba que esse carro ele está sujeito ali a ser rebocado. Agora, eu não considero estacionamento irregular, vou dar um exemplo para o senhor. Você pega seu carro, de repente você vai correr na beira da praia, do Leme ao Pontal, você pode estacionar seu carro em determinado local, onde tem lá vagas para que as pessoas que frequentam a praia, tá, elas parem o carro, separa o seu carro ali e, de repente, quando você chegou, não tem um vaga certa desse da vida e você não teve a possibilidade de tirar um papel daquele para botar no para-brisa do seu carro. Esse carro você acha que deve ser rebocado? De forma alguma. De forma alguma. É uma covardia rebocar o veículo desse cidadão. Tá? Então, só para a gente poder deixar bem claro aqui o que a gente diz, o que a gente quer dizer com estacionamento irregular. Tá bom, presidente? Muito obrigado. Senhor presidente, pela ordem... Só um minutinho. Pela ordem, nossa Renata Souza tinha pedido. Renata, posso passar para nós? Nosso por favor, deputado, é uma alegria. A Renata é nossa queridíssima. Eu quero dizer, senhor presidente, a toda a população do Rio de Janeiro, que o presidente Bacelar teve uma inteligência fora do comum ao criar essa comissão da desordem urbana. Essa comissão fez acontecer no parlamento. Nós estamos falando do presidente Alain, do Amorim, do Polbello, da Índia, de todo o grupo. Na verdade, o crime institucional estava organizado nesse sistema. Como presidente da Comissão de Transporte, bati nisso muito, mas não avancei. Hoje, o governador do Estado do Rio de Janeiro dá aula, ao dar ao efetivo comando à Comissão da Desordem Urbana. Porque o que estava acontecendo nesse Estado era só derrota,
era em tudo quanto é lugar, operações sem o controle, batalhão, departamento, operação de segurança pública. É para nos dar segurança, não é para ver carro arranhado, não é para ver pneu com pouco uso, ninguém é do Inmetro. Operação de segurança pública que faz quilômetros de congestionamento porque estão fiscalizando efetivamente o trânsito. Zero, nota zero. O governador Cláudio Castro acertadamente deu poder de polícia à nossa comissão. E quero dizer que os parlamentares nossos e a população do Rio está aplaudindo. A população do estado do Rio de Janeiro está aplaudindo a ação da Comissão de Desordem Urbana. Mais ainda, alerta os prefeitos, porque na sua maioria são pessoas de bem e que são enganadas. Na verdade, uma ação de boa fé vira de má fé. Para que se alinhe a nossa comissão. A Comissão de Desordem Urbana quer o bem da população do Rio de Janeiro. A Comissão da Desordem Urbana quer que puna, sim, que multa aqueles que estão efetivamente errados. Agora, o que não pode é estar como nós estamos acompanhando. E esse código de ótica, esse código de ética vai disciplinar efetivamente quem é quem. Então, no âmbito do Rio de Janeiro, com todo respeito ao prefeito Eduardo Paes, a nossa comissão tem que agir, e agir bem. Hoje acompanhei um noticiário que a nossa querida guarda municipal essa que eu tenho respeito, entretanto, em alguns momentos criam constrangimentos, não poderá ficar nas ruas nem prejudicar a ação da nossa equipe por conta de ter poder de ofício no município. Não poderá, porque a Guarda Municipal está com prerrogativas de cuidar do patrimônio público, de cuidar dos colégios, de cuidar da prefeitura, de cuidar dos centros de saúde. Agora, ir para a rua também, fiscalizar o trânsito, zero. Eu acho que o governador, nesse código, tem que disciplinar. Quem tem poder de polícia é a Polícia Militar, que, convocada pelo Parlamento, que é o Poder Legislativo, nos acompanha. Quem tem poder de verificar documentação é o DETRAN, que nós temos poder para convocar e acompanhar com a Corregedoria. Então, eu quero parabenizar o governador Cláudio Castro, que entendeu, na área da desordem urbana, que tinha que nos dar poder. E quero mais, quero parabenizar o governador pela postura dele, de ir a Brasília, pedir socorro ao presidente, fazer um entendimento e criar um clima de segurança pública para o estado do Rio de Janeiro. Porque o governador foi vice, foi governador, ganhou no primeiro turno. Não iria decepcionar os seus eleitores. Hoje ele é governador de todo o estado do Rio de Janeiro. Ele é governador de toda a população. Então era dever de ofício ele combinar, e o ministro Flávio Dino, que eu tenho, tiro o chapéu para ele, está nos dando as condições para que nós do Rio comandemos isso. É o governador Cláudio Castro, através da segurança pública, que vai comandar as operações. E a gente dá um basta à firma, porque a firma está crescendo. Hoje ninguém sabe, quando sai de casa, se voltará. Porque os donos das firmas estão abusados. Então, 10 para o governador Cláudio Castro pela segurança pública e 10 para o governador por dar poder de polícia à nossa comissão. Me permite a parte, deputado. Por favor, as ordens. Só um minutinho, pela palavra aqui, a nossa Renata. Não, eu pedi uma parte, ele está discutindo ainda. Obrigado. Eu queria aqui fazer, né, um elogio às palavras de Vossa Excelência, presidente da Comissão de Transporte. Governador, assim que tomou conhecimento do que estava acontecendo, o governador abraçou a causa. Nós não podemos crucificar o governador em saber de tudo que acontece no governo. Muita gente cria o filho e não sabe o caminho que o filho vai tomar no futuro. Você imagina pegar pessoas, né, estranhas e botar no seu governo, que tem que botar a gente para trabalhar. Levamos ao governador, o governador tomou conhecimento e deu carta branca para construirmos os estatutos das Blitz.
e carta branca para fiscalizarmos todas as operações ilegais. Não estamos fazendo nada sem o apoio, sem a anuência do governador. O governador sabe das fiscalizações. Ah, vocês estão chegando de forma... Não estamos chegando de forma arbitrária. Nós estamos combatendo a arbitrariedade cometida por alguns agentes. Não podemos generalizar. E aí, deputado Dionísio Lins, o que nós encontramos nas últimas operações, e eu vou usar a Dini Lopes como exemplo, eles botam os agentes em área de risco para realizar essas operações. Os agentes do Detran, né, usaram do seguinte termo quando nós chegamos: ainda bem que vocês chegaram. Nós estávamos quase sendo lixados aqui, na entrada de uma comunidade perigosíssima. Na entrada de uma comunidade perigosa. Para sair um elemento ali, um vagabundo, armado numa moto, atirar nos agentes e entrar na comunidade, pouco faltava, porque a operação estava na porta de uma comunidade, parando os carros dos trabalhadores. Então, os agentes ainda pediram que nós não nos retirássemos antes deles. Estavam com medo de serem lixados pela população, que não aguenta mais ser atormentada, pô. A população, porra, só paga, paga, paga. O Estado empurra na população, que isso, pô. Ninguém aguenta mais. Ninguém aguenta mais. Então, da mesma forma, agradeço ao governador, parabenizo o governador, que deu carta branca. E, voltando no assunto, quando ele cita o prefeito Eduardo Paes, essa semana nós tivemos uma manifestação aqui no aeroporto, entre taxistas, motoristas, né, de aplicativos, que se juntaram, fecharam a via em frente ao aeroporto por não aguentar mais essa CEOP, que está ali só multando, multando, multando. A todo momento chega reclamação na nossa comissão, e uma delas, a pessoa parou, tanto a mim quanto o deputado Rodrigo Amorim, deputado Dionísio Lins, usou do seguinte termo: eu parei meu carro para descer uma passageira, a passageira era uma senhora que usa andador, deputado Jari, andador. Ele soltou do carro, foi montar um andador da senhora, tratando a senhora com respeito, carinho, e recebeu uma multa. Recebeu uma multa por estar ajudando uma senhora. Gente, falta de sensibilidade, falta de bom senso. O que está acontecendo no aeroporto de Santos Dumont, praticado pela CEO, pelo Eduardo Paes, é algo jamais visto em qualquer aeroporto do Brasil. As pessoas desembarcam, têm que andar mais quase um quilômetro para embarcar, e tem que embarcar, né, no carro do aplicativo, sabe aonde, Dionísio? Lá no estacionamento particular. Se você quiser buscar a sua família hoje no aeroporto, você não pode buscar. Você tem que entrar no estacionamento particular para pegar a sua família. Pelo amor de Deus, presidente, isso não, é algo inaceitável, inconcebível, que vem sendo praticado no aeroporto de Santos Dumont. Um nó. Não saiam em cima da hora para pegar seu voo, que vocês vão perder o voo. Estão levando uma hora, o trajeto que é de 15 minutos, 10 minutos, uma hora para chegar no aeroporto. Algo inaceitável. E eu parabenizo Vossa Excelência pelo posicionamento na comissão, por abrir as portas da comissão e fazer o trabalho conjunto, né, com a Comissão de Desordem Urbana. Obrigado, tá, ô presidente? Deputado, eu quero dizer, presidente, que procede não é fake. Recebo eu diariamente várias denúncias de taxistas constrangidos. Encaminhei a Sete Rio e pedi ao prefeito que modifique o sistema da placa que ali está instalada, que você não tem como parar e soltar alguém. Como você pega um passageiro e, no caso, um deficiente, você tem que soltar, abrir a mala para entregar e aí você é multado. É uma indústria de multas da Guarda Municipal colocada de colete. Perfeito. De colete, para não dizer que é guarda. Perfeito. É lamentável, eu já encaminhei isso ao prefeito, e com essa nova legislação, nós temos, e sugiro ao senhor, à comissão, entrar agora oficialmente pedindo para que a guarda se atenha a cuidar na prerrogativa que o Supremo julgou. Ela tem que ficar só cuidando de prédios municipais e não criando indústria de multas em todo o Rio de Janeiro. Tenho dito, obrigado. Só para corroborar e finalizando, presidente, o que o deputado Dionísio Lins relatou aqui, realmente é o que acontece. Nós nomeamos a milícia do Eduardo Paes do colete, eles usam colete, saem multando, pegamos aqui na porta da Alerj, eles fotografando a cara de todos, a placa de todos os parlamentares, para multar posteriormente, que é algo também irregular, não pode fazer isso. A infração tem que ser aplicada no momento. Ele não pode fotografar 20, 30, 40 carros, depois sentar no banquinho e ficar infracionando. Até porque, se você chegar no local e ainda não tiver tomado a sua multa, ele não pode te multar.
E não é o que acontece. Deputado, a ordem da CEAPA é arrecadar, arrecadar e arrecadar. Muito vamos pior, concluir deputado que nós Pavel, temos, senhor presidente, acabando aqui para concluir, muito pior é você apreender uma mercadoria de um pobre. Apreender a mercadoria de um sujeito que saiu de casa, não tem o recurso em casa, conseguiu o dinheiro, foi vender o seu produtozinho, não foi roubar ninguém, não foi praticar ato desonesto, vendeu o seu produto. E aí vai a guarda municipal, sequer dá o recibo daquilo que apreendeu, porque isso vai ser tudo desviado. Nós temos que entrar numa pauta firme. E a nossa comissão, vamos, que faça isso imediatamente, para botar a guarda no seu lugar, cada um no seu quadrado. Tem um expediente final para vocês. Nossa nobre deputada Renata Souza. Senhor presidente, muito rápido, só para fazer um convite, aproveitar que temos deputadas e deputados ainda no plenário, fazer um convite, a gente adentrou o mês de outubro, o mês de outubro é considerado o outubro rosa de prevenção e combate ao câncer de mama. Só para o senhor ter uma ideia, o câncer de mama, entre os cânceres, é um de maior mortalidade de mulheres. Então, a gente tem aí um problema de saúde pública. Então, o Outubro Rosa vem para trazer um debate sobre conscientização, sobre combate, mas também políticas públicas que a gente pode e deve pensar a partir das casas legislativas para que essas mulheres sejam bem recebidas e acompanhadas no Sistema Único de Saúde, para que mamógrafos estejam também à disposição para que ela tenha condição de preventivamente descobrir se por acaso tem um nódulo e possa tratar. Mas o fato é, senhor presidente, hoje, de acordo com dados apresentados pelo INCA, na região sudeste, o estado do Rio de Janeiro é o estado com a maior incidência de câncer de mama. Então, esse é um debate importante e fundamental para que todos nós possamos fazer. Amanhã falarei um pouco mais, inclusive, com relação a esses dados, já que tem vários sintomas, né? Desde o aparecimento de um nódulo, geralmente endurecido, fixo e indolor, a pele da mama avermelhada e também alterações no bico do peito e saída espontânea de líquido, de um líquido do mamilo. Também podem aparecer pequenos nódulos no pescoço ou na região das axilas. Enfim, tem vários sintomas e que, quanto mais esses sintomas forem detectados, a prevenção é ainda mais qualificada e eficaz. Só para o senhor ter ideia, de cada 3 pessoas com câncer, uma delas, se reconhecida preventivamente, a possibilidade de cura, ela é real e possível. Então, a prevenção é um debate importante, fundamental, e que nessa casa a gente possa fazer aí o Outubro Rosa, também com a atuação da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Por isso, convido a cada deputado e deputada e as pessoas que estão nos assistindo também a estarem conosco amanhã, quarta-feira, dia 4 de outubro, no lançamento oficial do Outubro Rosa da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, junto à Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, ali em frente ao Palácio Tiradentes, né, nossa antiga sede hoje, Casa da Democracia, às 17h45, justamente, que é aquela virada para um anoitecer, onde nós teremos a iluminação de rosa do prédio que agregou aí durante muito tempo a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Então, estão todos convidados, justamente para que a gente possa fazer desse momento, que é um momento simbólico, também uma estratégia desta comissão chegar a cada região do Estado do Rio de Janeiro, trazendo a conscientização, a prevenção e também articulando com as secretarias de mulheres, secretaria de saúde, enfim, para que possa estabelecer o atendimento adequado às nossas mulheres. Então, fica aqui o convite, senhor presidente. Então, amanhã faremos essa abertura oficial com a presidência da Alerj e também a Comissão de Mulheres. Muito obrigada. Para discutir, nosso nobre deputado Samuel Malafaia. O quê? Alô, tá alô? Senhor presidente, Brazão, senhoras e senhores deputadas e deputados, deputado Anderson está, ainda se encontra? Deputado Anderson Moraes? Bom, esse projeto de lei
do deputado Anderson, é muito importante. Deputado Anderson, ah. Tá bom, ele está dando uma entrevista. Mas eu quero dizer o seguinte, que esse projeto vem complementar a minha lei. Uma lei que foi aprovada. Eu produzi essa lei no ano de 2016 e foi aprovada em 2021, que é a lei do reboque. Entendeu uma coisa? Estacionamento proibido é uma coisa e parada proibida é outra. Estacionamento proibido é quando você sai do automóvel, do seu carro, e deixa o carro naquela vaga ali que está escrito, tem um traço só, o P, o E e um traço. Você ali pode ficar no carro, tá? Porque ali não é parada proibida, é estacionamento proibido, você está parado. Quando é parada proibida, tem dois traços no E, você não pode. Chegou, é multa, não pode parar, não pode parar. Parada, o que é parada? Estacionamento é quando você larga o carro lá. Então, os abusos são muito grandes, mas muitíssimo grandes e numerosos nessa área. Eu produzi a lei do reboque. Fica proibido, é lei isso. Fica proibido o reboque de veículos estacionados em locais proibidos quando o proprietário ou condutor do veículo estiver no local no momento do reboque. Então, se estiver estacionado com o motorista dentro, não pode levar o reboque. Mas os caras são abusados, vem com a guarda municipal e manda se retirar porque está parado errado, e aí reboca o carro. E a lei também garante que nem em cima já do carro, se estiver aparecer o dono do carro, o motorista, ele tem que descer do reboque. A lei também diz que o reboque tem que ter uma placa ali bem visível dizendo que eles não podem rebocar o carro que está no estacionamento proibido com o motorista do lado. Ele só pode rebocar o carro que está no estacionamento sem o motorista. Agora, a sanção da lei, todos vão pagar. Quer dizer, o cara está lá, chegou o reboque, anotou, vai ter que pagar a multa, mas não vai pagar para rebocar. E se for rebocado o motorista estiver no lugar, a lei garante que ele não tem que pagar a diária. Então, de fato, esse assunto é um assunto que realmente incomoda a gente, por causa da ignorância, do não cumprimento da lei, dessa agressividade em ganhar dinheiro de qualquer modo, e também fazendo que, às vezes, o proprietário, uma família, vá, por exemplo, no hospital, meu deputado Brazão, vai no hospital levando uma pessoa que está enferma e ali ele estaciona, né? Fica dentro do carro, enquanto a pessoa vai ser atendida no hospital ou numa delegacia. Aí não tem nada que anotar, ele não tá estacionado, ele está parado dentro para dar atendimento. Então, aí que eles abusam, porque eles anotam quem está parado como se ficasse estacionado. Para simplificar, que eu acho que eu falei muito e talvez alguém não tenha entendido bem, estacionar é quando você deixa o carro lá. Estacionou, deixou o carro, tá? Quando está estacionado, no lugar que é proibido estacionar, tem que multar. Se você estiver perto, não pode carregar. E onde está parada proibida, você também não pode nem parar. Se você parar, é multado, mesmo dentro do carro. Porque ali está um X, assim, ó, um E e um X. Parada proibida. Parou, multou. Só isso. Muito obrigado pela atenção e um grande abraço para todos. Obrigado, meu nobre deputado Samuel Malafaia. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação substitutivo. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vá à redação do vencido. Para a segunda discussão. Não, tem esse projeto aqui do...
Vamos chamar, a presidente chama os trabalhos às ordens aqui em nosso nome, deputados. Em votação, em primeira discussão, projeto de lei 376, nosso presidente da CCJ, Rodrigo Amorim. Projeto, nós vamos chamar o trabalho das ordens, esse projeto nosso em votação, em primeira discussão, projeto de lei 376/2023, de autoria da deputada Dani Balbi, que altera a lei da Alex. Presidente, esse é o último projeto da pauta? É. Eu não, é porque cadê a deputada cadê Dani... a nossa... A deputada Dani estava em diálogo com o deputado Gualberto, está um assessor da deputada Dani. Chegou a consenso? Não, chegou. Senhor presidente, o parecer é favorável com emenda. Esse é o obrigado. Parecer. Favorável com emenda, o nosso nobre... Com parecer emitido, em votação, é a emenda da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, em votação... O projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Nada mais havendo a discutir, passa-se o expediente final com o nosso nobre deputado Luiz Paulo da Rocha. Por favor, Luiz Paulo da Rocha. Senhor presidente, deputado Pedro Brazão, senhoras e senhores deputados que nos acompanham em plenário ou de forma remota, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerj, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhoras e senhores, fizemos hoje, às 11 horas, sob a presidência do deputado André Correia, a reunião da Comissão de Orçamento, que recebeu os técnicos da Secretaria de Fazenda para exporem o comportamento da receita e das despesas relativo ao segundo quadrimestre de 2023, como determina a Lei de Responsabilidade Fiscal. Segundo quadrimestre representa as receitas e despesas de janeiro deste ano a 31 de agosto, também do presente ano. E nos demonstrativos apresentados, uma das questões centrais, tanto abordada de forma muito categórica pelo presidente da Comissão de Orçamento, deputado André Correia, tanto por mim, que já o faço há bastante tempo, desde que presidi a CPI da dívida do Estado com a União, que as afirmativas foram claras e precisas. Na análise desses dois quadrimestres, verifica-se que o Estado caminha para o colapso, senhor presidente, caminha para o colapso. Porque o regime de recuperação fiscal imposto pela União ao Estado do Rio de Janeiro, mas também ao Estado de Minas Gerais, do Rio Grande do Sul e de Goiás, é um regime de recuperação fiscal expoliativo. Por quê? Porque nos dão a prerrogativa, no nosso primeiro regime, do de 3 anos,
que houvesse a suspensão de pagamento do serviço da dívida. Suspensão, mas continuou a correr juros e correção monetária. Só não se estava pagando o serviço da dívida. E, no segundo regime, que se estende por 9 anos, iniciado um ano passado, a dívida começou a ser paga esse ano na seguinte proporção: 9 anos, a dívida é 100%, 11,11% ao ano. Isto quer dizer que já em 2023, nós vamos pagar aproximadamente 4 bilhões de serviço da dívida. Já pagamos até o segundo quadrimestre 3,6 bilhões de reais. Isso corresponde a 11,11% do serviço da dívida. Vossa Excelência é rápido nas contas, há de convir, né, que se 11,11% da dívida dá 4 bi, se eu multiplicar por 9, eu vou pagar de serviço da dívida mais de 36 bilhões a valores presentes. Mas no ano que vem, 2024, nós não vamos pagar 11,11, vamos pagar 11,11 mais 11,11. Vamos pagar 22,22%. Se esse ano vai dar aproximadamente 4 bilhões, no ano que vem vamos pagar aproximadamente 8 bilhões, senhor presidente. E, trazendo a valor presente, no terceiro ano, 12 bilhões. E depois, também a valor presente, 16 bilhões e assim sucessivamente. Não há receita que cubra isso, senhor presidente. Não sei se Vossa Excelência é economista, mas o senhor já me disse uma vez que foi empresário. Então, entende um pouco de economia. E Vossa Excelência sabe que um país, um Estado, se tomar um grande montante de dívida com juros maior que o crescimento da empresa, ele quebra. Ora, nós estamos pagando de dívida hoje juro real de 5,2% ao ano, mais o IPCA, que o ano passado foi 6%, e esse ano vai ser aproximadamente 5%. A inflação deve fechar 4,8%, por aí. Fazendo conta redonda, vamos pagar de juro real, inflação mais juro, 10% ao ano. A dívida do Estado com a União monta hoje na ordem de 150 bilhões de reais. Eu disse a Vossa Excelência que o juro real é 5,2. Aí Vossa Excelência vai me perguntar, mas qual é o crescimento do PIB do Estado do Rio de Janeiro, porque o ICMS cresce com o PIB. Nos últimos 10 anos, quanto cresceu o PIB do Estado nos últimos 10 anos? 0%, foi negativo o crescimento do PIB. E o PIB brasileiro, nos últimos 10 anos, cresceu apenas 0,5%. Então, por via de consequência, nós estamos indo para o fundo do poço. Agora, venho dizendo, isso foi dito na reunião de hoje, eu venho dizendo isso seguidamente há mais de 2 anos. Tenho, inclusive, uma nota técnica produzida sobre esse tema. E o governador do Estado, acabei de ler na internet, esteve hoje com o ministro Haddad. E se ele estivesse aqui no meu lugar, estaria fazendo o mesmo discurso. Porque ele acabou de dizer, eu li a matéria, que o Estado, ano que vem, vai pagar de serviço da dívida
na ordem de 8 bilhões de reais. E que, dessa forma, nós vamos quebrar. As palavras foram do governador. Então, nesse ponto, nós estamos extremamente afinados. E não adianta dizer que a reforma tributária vem aí e é a favor do Rio, porque a reforma tributária não toca nos juros da dívida, passa longe dessa questão. E a reforma tributária, o ICMS vai fundir com o ISS, mas o ICMS só vai acabar em 2026, começar a acabar, porque ele acaba em 2033. E a transição desse novo regime ainda vai levar 50 anos. E nos próximos 3 a gente quebra. Porque a LDO, senhor presidente, deste ano, registrou para o ano que vem que a despesa vai ser maior que a receita, 3,6 bilhões de reais. Em 2022, a receita vai ser maior que a despesa, 6 bilhões de reais. E em 2024, 25, em 26, 8 bilhões de reais. Esses são os próximos 3 anos. Essa casa recebeu na sexta-feira a LOA, Lei do Orçamento Anual, a revisão do PPA e o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social, o PEDES. Ainda não foram publicados. Possivelmente o será no dia de amanhã, tomara que seja. E nós vamos constatar na LOA já esse orçamento deficitário. Então, parece que o governador, no dia de hoje, estava em sintonia com a comissão de orçamento, porque o discurso dele em Brasília foi exatamente no mesmo tom, no mesmo diapasão do que foi feito na comissão de orçamento pelos deputados André Correia e Luiz Paulo. Então, queria fazer esse registro, senhor presidente, porque a nossa preocupação é grande para que a gente possa ter, nesse momento crítico, que a segurança pública está totalmente fora do controle, que a gente possa ter os recursos necessários para ter políticas públicas que dê alguma dignidade à população fluminense que ela merece. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Não havendo mais orador, encerrada a sessão. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado à TV Alerj. Obrigado a todos que ficaram até o final aqui. Tá? Até amanhã, se Deus quiser.